Olha, gente, treinar sapateado, né, por 12 tempos. E 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De novo. 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11, 12. De novo. 1, 2, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Agora vamos fazer o grande? 1, 2, 3, 4 e 5, 6.
Deixe seu comentário e se quiser me dar uma forcinha, na descrição do vídeo tem o meu Pix, qualquer quantia será muito bem-vinda. Um grande beijo e até a próxima aula!